nesta quarta e quinta-feira, né, dia 10 e 11, está acontecendo aí a segunda etapa da vacinação. Está recebendo a segunda dose. Quem recebeu a primeira, aquele pessoal de 85 anos para cima. A vacinação acontece hoje e amanhã. A gente está, inclusive, aqui na Escola Municipal Bárbara de Souza Moraes, no Jardim Novo Mundo. Por enquanto, a movimentação muito tranquila aqui. Vou pedir para o Kiki mostrar para vocês. Pessoal chegando aqui, passando pela triagem e logo vão receber a vacina, a segunda dose, para ficar mais tranquilo. Claro, não pode, né, acabar com os cuidados que são necessários aí nesse período de pandemia, mas com a imunização a pessoa fica, assim, muito mais tranquila. São esperados aí ser imunizados cerca de 13 mil idosos aqui de Goiânia. Então, a secretaria, inclusive, dividiu em dois dias, né? Hoje é para quem tem os nomes aí com as iniciais de A a J e amanhã de K a Z. Então, o pessoal aqui, ó, inclusive, vai receber a imunização agora, ô Luares. E aí tem que trazer o seguinte: um documento de identidade que tenha o CPF, né? Traz também o comprovante de endereço e traz também o cartão de vacinação, porque como é a segunda dose, né, tem ali o registro da primeira. Tá tudo muito tranquilo, o pessoal chega, vacina, não espera muito e aí recebe a imunização. São 7 pontos fixos, né, em escolas municipais, escolas do município. Tem também os 3 pontos de drive-thru. Um é lá na área 1 da PUC, no setor universitário, e o outro em 2 shoppings da capital. Um no Passeio das Águas, que fica ali na Avenida Perimetral Norte, e o outro também no Shopping Cerrado, que fica na Avenida Anhanguera, setor rodoviário. Olha só que momento interessante, essa senhora recebendo aí a segunda dose para ficar mais tranquilo, os familiares aqui fazendo o registro. E é importante, né, que o familiar conta com esse instrumento hoje todo mundo tem o celular, pode contar com o instrumento aí de fazer o registro desse momento histórico aí para a pessoa, um momento de alívio e também é uma esperança para todos nós, né, Luares? A gente vai seguindo aqui a vacinação, inclusive a minha avó, Dona Elzira, né, a Dona Nega, que mora lá em Campinas, que tem 89 anos e faz 90 em junho, agora recebeu a segunda dose do imunizante. Está imunizada também, recebeu a vacina, minha avózinha querida e amada. Luares.